Axie Combat, no The Best Fighter 2012. Vou conversar agora com o faixa marrom Eduardo Melo, vice-campeão. Qual foi a tua categoria, Eduardo? Categoria pesado. Pesado, né? Saí da leve e subi pra categoria pesado. Você é um cara que veio de Pernambuco pra cá. E o que, que você achou desse evento aqui no Ceará? Olha, Paulo, o Sazinho vem fazendo um evento muito grande, sempre importante os eventos dele. E a gente priorizou mais a vinda para esse ginásio aqui, para esses eventos, porque o Sazinho é um cara que tira a galera do projeto social, da oportunidade, que é o meu caso, né? Você veio de projeto social lá do Pernambuco? Como é que é? Conta aí. Eu tenho um projeto social lá no bairro do Ibura, juntamente com outros dois professores de lá, são aluno do Mestre Gutenberg. E eu tenho lá, desde a faixa azul, eu venho dando aula, tirando a garotada lá da criminalidade para poder trazer para o esporte. E formando mão de obra para a Força de Segurança, que você está dando treinamento lá para a galera, e de repente se anima de ir para a polícia, para o exército, né, Marinha Aeronáutica? Eu tenho vários alunos que são militares, policiais, são do exército também. Que legal. E a gente está sempre trabalhando para tirar de cada vez mais da rua. Na comunidade, vocês estão precisando de alguma coisa lá, do teu projeto? Eu preciso de oportunidade, assim, dos donos de loja, armazém, que dê mais apoio a um atleta da equipe que sai do estado para lutar em outra cidade, sem apoio de ninguém, só a família mesmo ajudando. Então é o seguinte, você é um atleta, você tem um projeto lá que você já trabalha, mas você precisa de apoio para você viajar, passagem, hospedagem e alimentação. Dos empresários e até do... O governo lá nunca procurou... Você é um bairro dentro da capital ou você é uma cidade lá perto? Não, sou um bairro dentro da capital mesmo. Do Recife, né? Prefeitura nunca procurou você, não? Nem você procurou a prefeitura lá? Não. Nunca nos procurou. A gente procura, mas nunca tem oportunidade de receber nada. Nenhuma ajuda. Você que até nunca já procurou, não ajuda em nada? Nada. Vamos ver, né? Vai mudar o governo, né? De repente se muda lá, sair o secretário e entrar outro. Vamos ajudar o projeto aí. O atleta está aqui, veio aqui, ganhou medalha de prata num evento difícil e vencendo todas as dificuldades, né? Que sair de uma comunidade carente. Ainda por cima, você dá aula, você trabalha com outra coisa ou você só dá aula? Só dou aula de jiu-jitsu, que é uma coisa que mais incomoda meu pai, por ter parado assim os estudos para viver do esporte. Sou lutador de MMA também. Vivo do esporte. Então, o sonho é você entrar para a luta e... abraçar aquilo ali. Eu tenho um sonho de ser lutador do UFC, assim, um dia, mas a oportunidade que o governo nos dá é nenhuma. Mas tu é muito novo, ainda há tempo ainda, né? Tenho 25 anos, a gente tá na guerra, tá, né? Treinando aí. Não, que o MMA, o pessoal vai até, né, você vê, Minotauro, Minotauro, todo mundo muito mais velho. A gente um dia chega, né, com a oportunidade de Jesus aí, vai abrir as portas. Então tá, quem quiser te ajudar lá, aí você tem um e-mail, procura você lá. Como é que é o nome do projeto social de você lá? É Eduardo Melo, só que o nome do projeto é Gutenberg Melo Ibura. O projeto é do da Carson Grace. Em homenagem ao mestre, da Carson Grace e Gutenberg Mello. Quantas crianças vocês têm lá? A gente tem uma faixa de uns 80 alunos. Ah, tá. Então é o seguinte, dois pedidos aí. Um pro projeto, né, que o projeto precisa de apoio também. Ajudar lá com alguma coisa, o empresário quiser ajudar. E principalmente o governo, né? Secretaria de Ação Social, Secretaria de Esporte, Secretaria de Segurança Pública, principalmente Secretaria de Educação. Não é só dinheiro, não. O cara, às vezes, arrumar Bolsa Família... Bolsa Atleta, arrumar um ônibus para viajar com a equipe, pagar uma inscrição para trazer uma galerinha do projeto, vir aqui conhecer, viajar. O legal do esporte é que dá a oportunidade de vocês viajarem, né? Você que é um cara que veio de baixo, para você vir aqui no Ceará, você não viria se não tivesse um motivo forte, que é vir aqui competir, né? É verdade. Para chegar aqui, eu tive que pedir ajuda a meus familiares. Quem te ajudou lá? Fala aí. Zanza Festa, que é minha patrocinadora, minha prima. A sua prima é Festa, como é? Zanza Festas e Eventos. Quem quiser contratar a Zanza Festa de Eventos, você tem um telefone? É 8588-6400. Então, vamos dar força lá. E tem mais alguém que te apoiou? Tem o professor Ronaldo, que agora está integrado ao grupo Carson Grace, que é lá do Crato, que é daqui do Ceará também. Ele me deu uma força. Sem ser da equipe, ele me deu o maior apoio. Minha prima, meu primo Edson, que está trabalhando agora com eventos de assim, em termos de política, né? Ah, sim. Ele está me dando o maior apoio. Meu pai, que em primeiro lugar é meu pai, e Jesus também na frente. Falou então. Valeu. Você quer deixar um Facebook, alguma coisa para pessoa te procurar aí? O nome do meu Facebook é Eduardo Melo. Ou procurar o grupo Carson Grace Gutenberg Melo, que acha todos os integrantes do esporte lá no bairro. Falou então, cara. Obrigado por ter conversado com a gente aí. Paulo Jesus, diretamente do ginásio da Universidade Católica, aqui no The Best Fighter 2012, Fortaleza, Ceará. Tomara que dê certo lá, cara.